Oi, gente, eu sou a Isa, estou com o JZ aqui hoje para lançar uma nova campanha para atingir 2 mil inscritos para o nosso novo canal. Link na descrição. Você gamer que tá à procura de gift card da PSN, da Xbox e também do Nintendo Switch? Mano, vem na Pontual Games que o ponto da sua diversão é aqui, velho. Aqui você vai encontrar todos os seus gift card de todos os consoles no melhor preço e na melhor condição pra você estar levando aí pra sua casa e seu entretenimento ficar ainda melhor, mano. Aqui você também vai achar todos os jogos digitais, seja ele de Xbox One, de PlayStation 4 e também de Nintendo Switch. Você vai estar achando todos eles no primeiro link da descrição. Você aqui da família JZ está à procura de um PC gamer ou um monitor gamer também? Vá lá na ciapc.com.br, a CiaPC Informática tem tudo para você no melhor preço e as melhores condições. Link na descrição. Ok, A-L-I-M-A-L-J-O-N-V-L-O-G-S. Got a lot of reasons to be up in beast mode. Caramba, velho. Nossa, mano, que pesadelo horrível, mano. Eu sei que o vagão tinha vindo aqui no meu barraco, matado minha coroa, depois me matou. Bora, filho, vai atrasar hoje. Calma, mãe, calma. Caramba, consegui nesse varal. Pô, mãe, eu falo pra você recolher essa roupa e deixar o varal estendido. A roupa tá seca, já enrosquei no varal de novo. Aquela escada, tá, eu tenho que pular sempre ela. O dragão tá quebrado. E a dona Aparecida? Eu tô indo pra escola, tá? Não, calma aí, pera. Eu deixei R$50 lá em cima pra você comprar coisa pra comer, tá bom? E cadê meu 100? Que 100? Tinha 5 pontos embaixo do meu colchão. Ah, eu já não sei. Não, dona Aparecida, recebeu das costuras que você faz? Isso, era 50 pro cigarro e o outro era comida. Ah, entendi. Não, já não sei, entendeu? Tá fritando alguma coisa ali no fogo, eu acho, hein? Ou tá chovendo aqui por perto. Eu vou lá ver. Tá um barulheira de chuva, velho. Então, beleza. Tá bem, essa vai mãe? Com Deus. Amém. Com Deus. Oh. Fala, Ria. E aí, doido? E aí, mano, tranquilo? Ô, você vai lá pegar sua mochila? Vou esperar você pegar lá, mano. Lógico que eu vou. Pera aí, rapidão. Vou lá buscar aqui. Demorou. Vou esperar você aqui no muro. Caraca, velho. Mano, eu tô com medo, mano. O vagão vai vir matar minha coroa. Eu vou enforcar a aula hoje. Vou fazer uma parada que eu liguei ontem pro cara, mano. Do orelhão aqui da comunidade, tá ligado? Já liguei pra ele. E ele vai tá vindo aí, tá ligado? Eu liguei pro Potão, mano. E ele vai tá vindo aí, mano. Quem vai tá vindo aí? Ah, nada não, cara. Tá vindo aí uma chuva, ó. Tá escutando, mano? Ah, moço. Tão vendo os trovões assim, blá, blá, blá. Mas, então, ô, mano, eu acho que tá chovendo aqui por perto, ali na lagoa, ali no riozinho embaixo. Acho que tá sem maldade. Mas aí, partiu. É que aqui chove parcelado, né, mano? Chove lá embaixo, não chove aqui em cima, pô. Nunca vi isso, né? Tá ligado, né? Já chega, né? Pô, mano, eu te falei a fita, mano. Eu te falei uma fita? Não falou não. Dá pra entender 15 minutos, pô, pra pegar o busão ali, relaxa. Ah, fala aí, qualquer fita que enrola. É, ontem. Ontem não, semana passada, né, mano? Certo. Eu fui lá. Eu tava sem alternativa, cara. Cheguei da escola e peguei minha mãe desmaiada, mano. Na minha casa. Nada. Ô, mano, ela tava caída ali, tio, na calçada. Sério, no meu cafofo ali, mano, no meu barraco. Era que eu vi ela caída. Ixi, mano. Aí eu fui perguntar o quê? Por que que ela tinha desmaiado? Foi que não tinha comida, filho. Você imagina a minha situação em casa? Como ficou meu pensamento? Meu fiquei como? Deus. Aí eu fiquei indignado com aquilo, mano. Putaço. Eu fiz coisa sem pensar, mano. O que que você fez? Você ficou sabendo que a polícia veio aí e pacificou tudo, né, mano? Invadiu aí. Ah, eu fiquei sabendo, matou, mano. Matou bandido aí. A coroa falou pra mim, aham. Ficou sabendo. Tô ligado. Né? Então, fiquei, mano. Tacou terror, mas só o vagão conseguiu fugir, né? O cabeça aí. Tô ligado, aquele maluco, mano, lá que mete o louco. Se eu te falar que eu fiz, mano, você vai me dar um esporro, velho. Bom, mano, depende, velho. Ah, mano, sem alternativa, sem nenhum recurso, né, financeiro, mano. Porque você sabe que a gente aqui não tem como trabalhar de aprendiz. Ninguém dá oportunidade pra moleque pobre, não, rapaz. Não mesmo, tá ligado? Pior, cara. Então, pior. Mano, e aí, o que que aconteceu? Eu fui lá e me ofereci pro vagão. Pra trabalhar pra ele como forreteiro, mano. Ganhar 300 conto. Você não fez isso, velho. Na moral, ganhar 300 conto no mês. É por mês, cara. Uma micharia. 300 é o meu, mano. É, aí eu pedi. Aí o que aconteceu? A polícia invadiu, matou todo mundo. Eu pedi o dinheiro adiantado pra ele. Mas e aí, tio? Ele desenrolou, tá ligado? Só que ele tá me cobrando. Mas você jogador, qual que fica? Já foi pra trás, né? Passado, né, mano? Ah, para aí, mano. Na moral, qualquer brisa. Já me envolvi aí. Vou vender esse colar aqui, ó. Por 100 conto aí. Ah, mano, vai começar a vender os bagulho, tio. Para, né? Tem que vender, né, mano? Tô com medo de morrer. Tô com medo de fazer alguma coisa pra minha coroa.
Faz o seguinte, mano. Minha coberta hoje aí, mano. Quebra essa pra mim aí, mano. Hoje eu não vou pra escola, não, tá ligado? Não, mano, fica tranquilo eu lá. Vou hoje pra escola, tu quebra. No fundão lá e faço a voz assim, presente pra você. É, responde presente no meu lugar, vai mano. Dar um jeito lógico, lá, professor, que... aquele barbudo, se for aquele barbudo lá de matemática. Não, vai... ele é tranquilão, mano. Você tá ligado que ele é um ramelão, um cuzão, né, mano? Ele é um cuzão. Ah, mas tá suave, né, tá mano? Se ele fazer igual, mas não acredito, ele mora aqui. Mas relaxa. Na moral, fiquei mó chateado, cachorro. Relaxa, bro. Acho que o ônibus chegou aí. Você escutou o barulho? Escutei, mano. Não, mas peraí, vou desenrolar com você. Deixa eu contar o que aconteceu na caminhada. Ah, eu consegui me esconder. Aí, quase eu morri, mano, na trocação da polícia aí, tá vendo? Militar e a polícia, né, civil. Mano? Eu se escondi, cara. E eu avisei que a polícia tinha chegado no foguete, no rojão, tá ligado? Certo. E o vagão colocou culpa em mim, quer que eu pague esse BO, mano. Parece que é mais de 5 mil de prejuízo. Deixa eu ver se eu entendi então, meu parceiro. Você tava em cima de uma laje com aquela merda daquele rojão. Avisei e sua que a função polícia... era acertar o pro alto. É, quando a polícia e chegar, você avisar, né, mano? Acertou e os caras invadiram do mesmo jeito. Invadiram do mesmo jeito. E certo? A culpa foi tua. É, a culpa não foi minha, porque eu avisei com antecedência, a hora que os caras estavam botando na não, pista. Não, mas eu ali. Digo assim, os caras botou a culpa em ti, mano. Meu Deus. É, o vagão, né? Você acha que o bandido vai. Ele falou que se eu não pagar, vai. Mano, vai acabar com a minha vida, vai acabar com a minha mãe, não sei o quê. Eu falei, nossa, cara, de onde eu vou tirar, mano. Parceiro? Você sabe que eu sou da quebrada, eu sou um. Um cara sem pé de chinelo, não tem onde pra onde ir, velho, não tem dinheiro. Ele falou, moral, se vira, eu vou te dar... Seu... Creio que você ele falou assim, isso, eu vou te dar seu 300, mas você tem que me dar os 4.700. É que é 5 mil, né? Aí ele falou, tem que dar os 4.700 pra bater os 5 mil. Eu falei, mano, eu não sei o que eu falei, se vira. Ele deu prazo até hoje, mano. Mas aí, até hoje até que fazer, mano? Mano, eu vou dar um jeito, relaxa, então. Mano, bro. Vai estudar, mano. E ora por mim, um pensamento. Ih, mano, na moral. Porque eu vou te acompanhar até o busão ali pro motorista fazer não perceber. Cagada, eu vou não, fingir que vou entrar no motor, lá no busão, beleza, e vou então. Passar reta, entendeu? Não vou fazer tranquilo. Cagada não, relaxa, doido. Relaxa. É, não, depois que você fez, eu não acredito que você não vai fazer cagada não, mano. Já fez uma, você pode fazer outra, relaxa, três, quatro, busão. Cinco. Qual foi, ó? Relaxa. Ah, qual foi, mano? Você já fez qual cagada, busão, né, tio? Vou fingir que eu vou entrar aí, mano. Na coberta beleza, aí, beleza, então, coberta, vamos lá, fica tranquilo. Ó, oh, vamos estudar então, vamos lá. Vamos, vou entrar aqui por trás, motor. Beleza, beleza, pode entrar. Entra aí. Yeah, velho. Vou agachar daqui, ó. Não vou passar ali, que você vai passar do lado do busão. Vou correr aqui, ó. Vou meter o lock, filho. Ah, moleque. Vou lá, mano, esperar. Eu marquei com o cara 11h30. E o busão passa aqui pra entrar meio-dia na escola. Ah, deixa eu pular aqui. Então ele vai estar esperando. Ixi, esse muro é muito alto, velho. Esse aqui eu não consigo pular. Vou pular aquele outro ali. Esse aqui, ó. Será que tem? Ah, aqui, ó. Aqui tá meio pra rua. Beleza. E o cara ficou medo de me encontrar aqui na pistinha aqui. Na Avenida Trolés aqui. Vamos esperar ele aqui, mano. Porque é uma Paraty preta. Eita, ele aqui. E aí, Potão? E aí, beleza? Tranquilo, mano. Posta aí, posta mesmo aqui na sombra. Pra esconder. E aí, trouxe o bagulho? Trouxe o ferro, trouxe, aí, mano? Trouxe cola aqui no canto, caso das coxas, tá ligado, trouxe, né? Trouxe o cano, hein, mano? Deixa eu ver essa parada. Olha aqui, ó, que é o tamanho, mano. Cadê? É um 38, mano? É, mano. Mira aí, deixa eu ver. Como que é? Caraca, essa é das boas, hein, tio? E aí, tá municiada? Tá com tá bala? Tá com munição, aí? Já vem mas com aí, muito tiro já. Mas você seis, falou quer dizer. Que você era 300 sem munição. Quanto que vai ser com munição essa parada aí, tio? É que tá por 500 conto. Pô, Potão, quebra essa pra mim, tio. Eu preciso pra hoje, mano. Minha vida tá em ô, risco. Tio, tá por 500 conto, eu te pago conto, depois mano. Sem conto. Eu tenho só 400 em mão, mano. Já que nós é parça, mano, vou fazer por 400 pra tu, demorou? Vai fazer assim, quitou? Pagou, quitou? Ou eu pago pra você depois? Se você quiser que eu pago depois, eu dou um jeito aí de vender. Não, não, não. 400 é tu aqui, pode pegar. Então, pera aí, mano. Vou pegar com você aqui, mano. Ó, pega aí, passa pode rápido. Pegar. Peguei. Pegou? Peguei, pô, mano. Pô. Aí, pega o dinheiro aí. Peguei já. Já peguei, cadê? Conta aí. Ó, 100, 200, 300, 400. Tá certinho. Tá certo, vagão? É nóis, tio. É nóis, mano. Dos armamentos mais fortes, tá ligado, não, né? Se precisar, eu te dou um toque. Você tá ligado, cachorro? Aqui, quando na capa pista, lembra dos mano que demorou, vai demorou. Demorou. O dia que eu tiver lá em cima, eu vou lembrar do 100, mano. Dia que eu tiver lá em cima, vou lembrar do 100, cachorro. Escreve aí. Tamo junto. Tá ligado? Eu vou escrever torto, como que é? Deus escreve reto por linhas tortas, né? É mais ou menos assim, tá ligado? Então isso aí que vai ser minha vida, mano. Tá tudo torto, mas vou endireitar esse bagulho com a minha mão mesmo. Você vai ficar sabendo o noticiário aí, tio. Enfim. Ô, bota na cintura por causa da PM, mano. Não, relaxa, vou esconder aqui dentro da blusa aqui, relaxa. Mas vai lá, mano. Tá dentro da blusa aqui. Demorou? Demorou. Tá travado. Eu vou destravar e meter chumbo, filho, nos malucos aí. Aí, ó, você só vai puxar. Quando você der o tiro, você puxa a travinha pra aí, trás mano, ali. Só no ramelo comigo, você não tá sabendo de nada, hein, mano.
Pelo não demorou, Deus, não sei cara. De nada, não sei de nada. Então beleza, mano. Falou, fé em Deus, mano. Dá um abraço na sua coroa da tia Andréia lá, mano. É nóis, mano. Demorou, eu tô com saudade. Qualquer dia eu vou lá na capital lá revisitar você. Demorou, só brotar lá. Demorou, brota então, mano. É nóis. Falou. Caramba, o seu Pedro não tá aí hoje, velho. Graças a Deus que ele não tá aí. Porque senão ele ia fazer muito interrogatório. Por que que eu não fui na escola? Mano, eu vou fazer o seguinte. Eu vou ter que olhar primeiro, mano. Deixa eu pular aqui. Se o vagão vai tá lá na boca, mano. O que que ele tá fazendo, ele baiano? Se os caras tiver relaxadão, não adianta. A polícia veio e prendeu esses dias, os caras já tá ali na boca, mano. Eu não vou pular o muro não, senão eu vou dar de cara com eles, mano. Eu vou entrar pelas vielas aqui. Aqui dá pra me espionar eles. Aqui, ó. Eita, esse cara tá ali, bosta. Quase me viram. Vamos ver se eles tá conversando ali. Dá pra me ouvir, velho. Ah, tá fumando, ó. Porra, caralho, bichinho. Cabeça. Esse oh, dia aí, mano, essa é aqui é da boa, cara. Ih, doido, calma aí, vizinho. Pô, o vizinho me viu, tá me chamando. Viu? Vai pra dentro aí, doido. Bagulho bom, hein? Caralho. Esse cara tá desarmado, mano. Esse é o momento, esse é a minha hora. Boa. Aê, aê, beleza, aí, beleza, vagão. Olha tranquilo? Aí quem chegou aí, ó. E aí, baiano, beleza? Olha lá, baiano. E aí, filho, você tá ligado, baiano? Quase morreu por sua causa, né? É, né? E aí, baiano, poderia cobrar agora, mas provavelmente esse carinha aí deve estar com o nosso dinheiro. Tá com o nosso dinheiro aí, né, menor? Era quanto mesmo? Era quase 700, é isso? É, quase o quê? Como é que é? Fala de novo aí. 4.700. Aí, ó, baiano, você escutou, mano, que o cara falou aí, quase 400. 400 é nada, mil, mano, você é, tá 5 falando, mil, né? É 5 mil, você me deu 300, tá ligado? Como é que é? Você me deu 300 e eu, aí, mano, eu fiquei devendo 5.300. Como é que tá a vagabunda da sua mãe lá? O que tem, minha ela mãe? Tá doido? Bem? Ah, tá nada, bem. Nada, nada. Tá bem, mas eu tô com o bagulho aqui pro você, mano. Eu tô com o bagulho aqui pro você. É nosso dinheiro, mano? É, tô com o bagulho. Você quer ver o bagulho? Cadê, mano? Quero ver o dinheiro. É, quer ver também, baiano? Vocês querem ver? Matar a vagabunda. Peraí que eu vou pegar aí, mano. Peraí que eu vou pegar. Vocês devem estar precisando pra comprar munição aí, comprar munição. Vê que vocês estão desarmados aí, né? Como é que é, meu irmão? É, peraí que eu vou pegar. Não, mano, eu não. Vou pegar o bagulho aqui pro você, ó. O malote de 5 mil, ó. Quer ver? Aqui, ó. Aqui, ó, filha da p. Cadê? Filha da mãe, volta aqui, baiano. Volta aqui, filha da volta aqui, arrombado. Volta, seu merda. Vem aqui, vagabundo. Vem. Para, filha da mãe. Para, mano. Para, ajoelha aí, seu merda. Ajoelha aí, seu vagabundo. Não tenta graça não, mano. Não tenta sorte não, que aqui não é loteria não, parceiro. Perdeu mesmo, né, arrombado. E aí, parceiro? Tu tá afim de morrer também? Igual ali, seu chefinho ali? Não, tem quatro filhas. Você tem quatro filhas? Pô, mano, é pior que coelho, hein? Faz um atrás do outro, mano. É a Páscoa agora, rapaz? Bagulho é o seguinte, baiano. Você não tem nada contra a tua pessoa, tá entendendo? Eu tinha contra o seu patrão. Agora o seu patrão sou eu, tá entendendo? A partir de hoje, beleza, você não vai falar A, B, C, D, não. Se eu falar é A, tá entendendo, mano? Porque aqui não tem alfabeto da putaria, não, rapaz. Aqui é o alfabeto do crime, você tá entendendo, cachorro? Sim, tô entendendo. Mano, e bagulho é o seguinte, mano, você vai me chamar de patrão só. Depois quando eu arrumar um vulga aí, me inspirar em alguém aí, tá ligado? Ver essas fitas direito aí, qual é a caminhada, aí vou colocar. Demorou, um vulga, você vai me chamar. Patrão. Você vai ser a partir de hoje fogueteiro, de gerente eu vou rebaixar mesmo, porque eu não confio na tua pessoa, tá entendendo? No mínimo você vai ser fogueteiro aí. Vai trabalhar aí por mim por enquanto, até quando eu... Cadê as armas, mano? Já mostra onde tá as armas. Vai, levanta daí, vagabundo. Posso levantar? Pode levantar, só que a mão é erguida ainda, hein? Quero que abaste essa mão, não. Tô esperto. Vai que você puxa uma grog dentro desse colete aí. E outra, hein? Esse colete já é meu, hein? Tira o olho, pode tirar. Que já é meu, hein? Mas tem minha colete aí, gente. Cadê, mano? Fala onde que tá enterrado, qual moita que tá aí. Toma aí, tá nessas moitas aqui, ó. Tem o quê? Uma parafal só? Tem uma parafal. Posso puxar pra você ver? Não. Você acha que eu sou tonto? Aí, mano. Já é, mano. Já tira esse colete também, mano. Vai ali no canto e tira ali, vai. Já despeja ali, mano. Não tenta gracinha não, hein, que eu tô mirando em você, vagabundo. Pode tirar aí que eu tô mirando no C, ó. Pode tirar aí. Tô olhando pro outro lado ali pra ver se não vem ninguém na viela ali, tio. Você tá louco, mano. Não tenta gracinha não, hein, você tá entendendo, meu bairro? Eu acho, tô tirando. Vira pra lá, não quero ver. É, mano. Vai logo, tira esse preto e tira o cinza que tá por baixo, isso mesmo. Pronto, tirei tudo. É, isso aí, tirou? Colocou dentro da casinha aí, do cafofo aí, dentro desse barraco aí? Tô tudo aqui no cafofo, chefe. Demorou então, mano. E essa plantação aqui, vem aqui. Qual foi? Já tá pronta pra colheita, mano? Pra produzir isso aqui? Pode baixar a mão agora, seu merda. Pode baixar a mão.
Pega o foguete ali atrás da caixa d'água ali. Agacha ali e pega o foguete. Vai, pega lá. Deixa eu ver. Nossa, essa dá boa, mano. Nossa. Ixi. E aí, parça? Mano, o que você tá fazendo com isso na mão? Tô fazendo nada, puxou. Tô fazendo nada. Não vai ali pra cima, mano. Só não vai ali. Mano, o que que tá acontecendo? Oxi. E aí, beleza, ô baiano? Então, mano. Cala a boca, rapaz. É, então. Eu escutei uns barulhos aí, foi aqui. Ô, chefe. Aí, ó, depois eu te ensino. Puta, mas você é burra, tá? Você é burro, irmão. Vai lá pra cima lá, vai. Vai lá na sua posição lá. É isso mesmo que você ouviu, mano. A partir de hoje, meu nome não é mais Jonathan Zambianchi, mano. A partir de hoje, meu nome é patrão. Você tá entendendo, viado? A parada agora, essa biqueira aqui pra você também. Serve de pra você também. Tá entendendo, parceiro? Porque aqui na boca eu quero ter respeito. Cadê o vagão? Qual foi, irmão? Eu quero droga. Cadê o vagão? Cadê o vagão? Quero droga. Droga, mano? Quero droga. Droga. Droga, mano. Droga, eu vou dar pipoco na sua cara. Ô, desce aí, ô, baiano. Eu tenho dinheiro. Rapidão, mano. Ô, louco, que maluco desesperado, velho. Vai, você desce aí e larga esse celular, doido. Quero papá. Calma, mano. Calma que o bagulho ali, o cara vai falando onde tá. Pera aí que eu já te explico, Rio, a caminhada, mano. Tá bom, de boa. Ô, baiano, pega a pena onde tá a droga ali, mano. Tá dentro daquele túnel ali, você não sabe falar onde tá. Quero papá, pá. Tá ali, mano? Tá aqui? Calma aí, senhor. Tá aqui, ó. Tá nos túneis. Mano, tá muito mal escondido isso daí. Tava ali atrás da caixa d'água. Você tá tirando. Guarda aí dentro dessa moita, dentro desse bagulho de concreto aí, mano. Calma aí. Quanto tá o papo? Quanto que tá? Vai, mano. Dá logo a droga pra esse cara que tá enchendo o saco já, mano. Tô com paciência, eu tô com sangue no olho hoje pra matar 10 e não. Tá 10 conto. Eu mato brincando. Eu quero. Eu tô com 100 reais. Então pega 5 porção pra ele aí. Quantos que é cada um aí? Ixi, tá chegando o salve, também. Vagão. Tô precisando de vagão o quê, rapaz? Meu nome é Jonathan, mano. Meu nome é Jonathan, pode chamar de patrão. Chama patrão, tá entendendo, Nóia? Não sabia. Não sabia? Agora tá sabendo, comédia. Vagão já era, mano. Vagão morreu. Foi pro inferno, aquele merda. Quero 300 aqui, ó. Quero presentinho. Vai passando a grana aqui, ô, seu comédia. Ô, baiano, larga esse foguete e vai passando a grana, mano. Calma aí, ó. Jogar aqui do lado. Vamos. Aí, põe aí no bolso aqui. Pega o bagulho pra ele aí. É maconha que tu quer? O que quer, mano? Maconha mesmo, mano. É, então rala peito, vai. Valeu, é nóis. Agora, baiano, dá um tempo aí. Salve, vagão, cadê você? Aí, Vocina, qual foi que você quer aqui, Vocina? Seu viciado do caralho. Maconha, tá ligado, né? Ah, você quer maconha? Oh, pega outra maconha lá pra ele, pega o dinheiro. Mas, ó, já tô sabendo que quanto você vai pegar de maconha. Sem conta? Eu vou querer 20. 20? Só bota o tronco. Vai ter que botar troco? Não precisa de troco, não. Toma. Ô, vagão, depois que desvazia tudo esse bolso, hein, ô, baiano. Baiano, aquele vagão deve estar no inferno falando mal de mim, mané. Aí, valeu. Depois você desembola tudo isso que tá dentro do seu bolso, hein, boqueira. Nota por nota, hein, nota em cima de nota. Vai pra cima da laje aí, agora dá um tempo aí, tá ligado? Dá um tempo pra me conversar com o Rio aqui. E aí, maninho? Mano, na moral, não acredito, mano. Você se transformou um bagulho que você não é, mano, eu revoltei dessa vida, tá ligado? A sociedade não tá nem pra nem gente... Ei, cadê o vagão aí, mano? O vagão me vendia uns produtinhos aí, velho. Tô querendo, hein? O que você quer, mano? Não tem bomba de cavalo pra você aqui, não. A gente vende droga aqui. Cara, o vagão me vendia uns anabolizantes aí, parceiro. Anabolizante, parceiro? Só se for droga pra aplicar na veia, né, mano? Porque anabolizante... Então, droga já é você em pessoa, né? Tudo inchadão aí. Ô, mano, vai, né? Então me dá um porre que já resolve. É, mano, agora não existe mais vagão aqui, não. Próxima vez que você falar vagão, você vai sair daqui num terno de madeira, hein? Você tá entendendo, mano? Vai comer formiga, hein? Um terno de madeira bem grande, hein? É, engraçadinho. E aí, mano, esse maluco é mais engraçadão, chato. Aí, quanto que tu vai querer? Quanta agulha e quanta droga tu vai querer? Eu vou querer um de 20, irmão. 20, mano? 20, mano. Eu não vou ter troco, não, mano. Ah, demorou. Depois eu pego outro aí. Ah, pega aí, ó. Pega aqui, ó. Atrás da pedra aqui, ó. Tá todas as drogas aí. Se você pegar mais que um, hein? E aí, beleza, doido? Que tu vem pulando da laje ali, você tá maluco? Você perdeu noção do perigo? E não é vagão aqui não, seu merda. Não é vagão aqui não, mano. Já tô perdendo a paciência com esses caras, com esses nós, hein? Eu não troco ideia com o fogueteiro não. Cadê o vagão, vai? É, o vagão morreu. O vagão tá no inferno. Ô, baiano! Já limpa esse corpo aqui, mano. Já limpa esse corpo aí desse merda aí. Tá vendo, vagão? Vai ali perto da bandeira do Brasil. Tá ali, ó. Tá em caída ali o cadáver dele. Ah, tá. Pera aí. Pega a drop esse merda aí e manda ele ralar peito. Aí, ô Rio, que eu vou te falar agora. Vou tentar falar, né? Se esses não iam deixar eu falar pelo menos a história, depois eles. Também preciso te falar um bagulho, irmão. Que foi, mano? Passaram meu coroa. Quê? É isso aí. Mataram o seu coroa, doido. Positivo. Mas seu coroa é, né? Que judiava você. Dívida, né? Dívida, né, meu parça? É, mas ele judiava você, não judiava? É.
Na verdade, Jada mesmo era coroa, né, mano? Ô, calma aí, Noia. Calma aí, ô drogadão. Ô, tio, louco, cara. O Bob Marley brasileiro? Calma aí, doido. Vai lá pro canto lá. Dá pra você esperar? Dá pra você esperar? Só vou como eu tô desenrolando aqui. Beleza, desculpa aí, mas eu espero aqui no cantinho aqui, demorou? Beleza, o Hack Power. E aí, meu parceiro, foi nesse exato lugar aqui que passaram o maluco, entendeu? Onde eu tava só relando em sangue dele aqui no chão, meu mano. Você tá revoltado? Você tá precisando de dinheiro? Sua coroa tá necessitada? Mano, como que tá? Eu tô precisando seu é de vingança, meu parça. Então eu quero entrar pra esse lugar aqui. Porque eu vou cobrar um por um. Se você quer vingança, você tá no lugar certo, parceiro. Porque aqui a gente vinga na bala. Não é bala doce, não. É bala de revólver, tá entendendo? Aí quem vai fazer isso aí sou eu, meu mano. Não, meu irmão. Eu quero entrar. Meu irmão, você tá ligado que a gente é como irmão desde pequeno. Você tá ligado nisso? Eu tô ligado, meu parceiro. Se você fosse vingar alguém, eu vou estar junto pra pular na frente da bala pra você não morrer, sua vingança ser completa. Você tá entendendo, cachorro? Ligado, e a partir de hoje você tá é gerente da boca. Você tá entendendo, cachorro? Ô, louco, meu mano. Mas assim. Você não tá ligado, meu parceiro. Ontem. Ainda eu apanhei, escola ainda. Quando eu cheguei aqui, os malucos veio e falou: aí, ó, seu pai não pagou, então chega aqui, meu parceiro. Ele tava ajoelhado, os malucos só deu um. Rastafari! Calma aí, doido. Ô, Baiano, dá um jeito desse Rastafari aqui. Nossa, aí, quero falar a fita aí, meu irmão. Sabe o que aconteceu? Eu cheguei aqui pro vagão, ele pensou que ia pagar ele todo paquitão, né, mano? Achando que era o dono do mundo, né? Eu já falei, mano, dono do mundo é Deus, não é filho do dono, tá entendendo? E o cara chegou de paquitão aí falando merda, cadê meu dinheiro? Aquela hora que ele falou, aquela coroa vagabunda, eu já tava, comprei essa arma aqui por 400 conto, mano. Comprei lá então pro, é por isso que você potão, não foi pra escola, por né? isso que eu não fui pra escola e desviei, mano. Mas ó, fica entre nós, tio. E fico olhando ali de vez em quando a coroa aparecer ali pra recolher a roupa, me ver aqui, vai molhar, mano. Enfim, uma hora ou outra ela vai saber, né, mano, fazer o quê? Infelizmente, né, uma hora ou outra também descobre. Na hora que ele falou assim, cadê sua mãe, aquela vagabunda? Eu falei, peraí que eu tô com malote aqui, eu tô com bagulho aqui. Ah, você tá com bagulho? Eu falei, tá aqui, ó, pá. Já deu uma coronhada na testa dele e deu um tiro bem no, na costela do maluco. Já ele apagou, mano, ali ele já morreu, já era. Pô, essa mano, nova administração aqui tá uma porcaria, hein? Mano, na moral mesmo, eu preferi o vagão, hein? Meu Deus. Você preferia, seu merda? Ai, você preferia, seu merda? Cara, eu sou da você preferia? Vai! Vai lá, peito e não volta nunca mais! Vai! Tô com essa munição à toa, mano. Deixa eu carregar aqui. Vou tirar essas cápsulas aqui. Pô, aí, ô Baiano. Já foi seu turno hoje. Pode ralar peito, mano. Sim, senhor. Vou atacar aqui, ó, o bagulho. E, ó, falou, senhor. Falou? Você é cego, rapaz? Você é espertinho, seu merda? Você é espertinho? Você quer dar de espertinho pro meu lado? Esvazia o bolso aí. Pega o dinheiro aí. Esvazia o bolso aí e pega o dinheiro. Passa tudo pra mochila do Rio, ó. Já coloca tudo na mochila. Aqui. Já gasta. Demorou, patrão. Coloca aí, vai. O que você quer, mano? Fechou a boca já. Já não vai vender mais hoje, não. Hoje não, mano. Hoje não tem mais, não. Vem amanhã que amanhã a gente vende. Acabou aí. A polícia prendeu tudo. Vaza. Colocou aqui. Já, mano. Certinho já. Tá tudo aqui. Vamos lá pra nós desenrolar esse repetido. Vai lá, Baiano. Rala peito. Tentar alguma gracinha, tentar fazer alguma graça. Vai morrer, hein? Sei onde você mora, hein? Eu vou até na Bahia e te pego e mostro o Salvador aqui, ó. Não vai ter Salvador, não. Da pátria, não. Vai morrer. Aí, o maluco aí não era o cara que trabalhava por coisa? Era, só tô mantendo ele como fogueteiro até arranjar um outro aí, né, mano? Ah, pode crer, entendi. Cara, assim, não tem ninguém em mente, mas fica esperto, fica de olho nele, mas você sabe onde ele mora, ele mora do lado dessa ligado, casa lá. Ele mora lá, sim. Então fica meio de olho nele, mano, fica meio cabreiro. Esse maluco aí, na moral. Não confia nele, não. Tá logo nós passa ele, mano. Ó. Vacilar já era. Outra coisa, mano, ele levou o corpo ali pra um canto ali. E você vai ficar encarregado, como você é gerente aí, mano, você vai ficar encarregado de enterrar esse corpo aí pra mim, mano. Opa. A polícia, esconde, mano. Esconde. Vem pra cá. Vai pra casa. Vai pra casa, mano. Vai pra casa que eu vou pra mim, mas mano. Mas você vai ficar aqui, doido? Então vamos. Valeu. Fica na boca, não. Depois vai, você vai, passa vai, um vai, rádio. Vai. Valeu, tamo junto. Demorou. Não, é brota. Caramba, mano. Droga. Esse águia aí passando aí, tio. Vamos molhar o pé do frango, mano. Caramba, mano. Cadê ele? Foi. Falou peito. Caraca, mano. Da Atena não é, mano. Porque o da Atena não vem na que se quebrar. Cadê minha coroa? Enfim, é até bom que ela não vai chegar a esse horário, que ela vai estranhar, né? Eita, preu, ó. Eita, mané. Caraca, doido. Eita, preu, lá. Vou ficar aqui escondido e vou. Mano, só hoje foi muita grana que rolou ali. Não tenho nem noção. Depois o Rio vai fazer a contagem e vai me falar, mano. É nóis, brota sem cuchar. A partir de hoje começa uma nova caminhada. Sem vírgula e sem ponto final, rapaz. Meu foco agora é o pote. Esse mano na quebrada andando de mini moto. Tão fazendo muita grana e as bichas tão no foco. O crime tem fogo duplo e o boy já tá no ódio. Onde nada me derruba, o meu foco agora é o pote. Bro, Zé nem sabe quem eu
sol, não